conversar a partir de agora com o doutor Renato Gadelha, deputado estadual e 161 anos de emancipação política, deputado. E, evidentemente, há uma alegria dupla, creio, para o senhor representando esse município na Assembleia Legislativa. É verdade. Sousa é um município de muito progresso, de muito trabalho, um povo ordeiro, pacato, e que estamos vivendo um período muito festivo, porque hoje a prefeitura tem muito o que entregar, o que dar de presente a Sousa, né? Nós vamos entregar aí 7 automóveis, 0 quilômetro, para atender principalmente as populações rurais que precisam, numa hora de sofrimento, numa hora de uma doença, ou até mesmo na hora de um documento de urgência, de alguma coisa que venha a melhorar a posição daquelas populações. Está entregando uma biblioteca municipal, mostrando o compromisso com a educação, com a cultura. Vamos também entregar uma creche, que já tem uma creche de padrão internacional. Já temos 170 crianças inscritas para começar. Podemos atender até 200. E mais 3 em construção. Certo? Vamos entregar várias ruas lá no Conjunto Jus Silva, pavimentadas. Vamos participar de um campeonato e uma obra que não é da prefeitura, mas é conduzida por nós, por meu irmão Buega, e mostrando mais uma vez o amor a Sousa, traz uma escola profissionalizante na área de alimentos. Então, eu sempre tenho dito, nada mais gratificante ao político do que ver o seu povo feliz, ver a sua cidade tranquila e poder mostrar o que fez por a cidade. Então, nós estamos muito felizes com tudo que está acontecendo hoje em Sousa e esperamos que no decorrer de mais 1 ano e meio de governo, que o prefeito André estará à frente da cidade e, se possível, com certeza, a sua recondução, nós vamos fazer muito mais. Toda Sousa sabe da nossa história, do nosso bem que nós queremos a Sousa, o que nós já fizemos por Sousa. Não há como parar, como comparar o que a gente fez por Sousa com outros grupos. É evidente que nós sempre fomos vocacionados para o trabalho, para o serviço a Sousa, e isso nós herdamos do meu pai, José de Paiva Gadelha, e do meu tio Zabilo Gadelha. Então vamos continuar dessa forma, sempre unidos em defesa da cidade de Sousa. Ô, doutor Renato, 6 meses como representante de Sousa na Assembleia. Qual a avaliação que o senhor faz disso? 5 meses e 10 dias, corrigindo, porque nós tomamos posse em janeiro. Eu fico feliz porque eu tenho pautado a minha atuação em defesa dos interesses da Paraíba, em especial de Sousa e da região por ela polarizada. Agora, evidentemente que um deputado de oposição e ocupando a sua liderança tem também o lado contrário. É o rigor com que o governo trata a gente, é o rigor com que os colegas deputados assumem a posição em defesa do governo e no parlamento ganha a maioria. O parlamento tem sido democrático. Apenas em 2 ocasiões não houve a democracia, mas houve o cumprimento do regimento. Porque, pasme você, Pereira, no regimento consta que se 12 deputados, apenas 12, 1/3 daquele colegiado, sugerir que se acabe a discussão e ponha em votação, eles têm esse poder. Eu acho um absurdo, porque cesseia, tira o direito de todos se expressarem. Eu, como líder, não tenho isso que falo toda hora. Mas tem deputado que quer se manifestar e vem os colegas. Isso, a função do parlamento é discutir, é dialogar, é conversar. E nós não podemos tirar esse direito do parlamentar de representar o seu povo. Mas, no geral, o parlamento tem sido democrático, as discussões têm se realizadas de formas acaloradas ou não, e que tem vencido, na grande maioria, o governo, porque tem o maior número de parlamentares naquela casa. Muitos falam do sinal de prestígio que o senhor tem, o primeiro mandato chegando como liderança da oposição. Graças a Deus foi um ato generoso, acho que, dos colegas, porque eu costumo dizer que a nossa bancada não é a maior,
mas eu não tenho medo de bater no peito e dizer que é a melhor bancada da Assembleia. Nós temos parlamentares jovens como Camila Toscano, Dinaldo Vanderlei, Janduí, Tovar, Bruno Correia, Bruno Cunha Lima, e temos parlamentares mais experientes como Manuel Ludogério, Ricardo Marcelo, Zé Aldemir, Arnaldo, Pastor Jutaí, grandes parlamentares, Daniela Ribeiro, João Henrique. Então nós não somos a maior, mas nós somos a melhor. Deputado, para encerrarmos a sua mensagem, nesse dia de que Souza completa 161 anos, ao povo da cidade e também ao público ouvinte. Quero parabenizar a toda a população de Souza, que tem contribuído firmemente com o seu trabalho no engrandecimento dessa terra. Souza se tornou esse polo importante na educação, na saúde, no trabalho, na agricultura, na agroindústria, graças ao trabalho, ao amor dos seus filhos a essa terra. Que nós todos continuemos assim, defendendo os interesses dessa cidade, que eu tenho certeza que com a chegada das águas do Rio São Francisco, nós vamos dar um salto de qualidade e de quantidade de população aqui na querida cidade de Souza. Nós vamos passar Patos rapidamente. Seremos a terceira cidade, porque Campinas já está numa situação bem mais avançada, mas nós vamos ser o grande referencial do sertão da Paraíba.